Sinto o calor do sol atravessar a pele fina do poliéster e me envolver, como se quisesse me expulsar do meu não querer despertar. Era só mais um dia, sósia de outros tantos. Despenco de um sonho sem pontos de virada e afasto o isopor, louça suja da noite passada, que exala um cheiro azedo de restos de caridade, abandonado ao lado de um chinelo surrado, cuja sola me permite tatear as rugas das pedras portuguesas que formam o calçadão quando perambulo pela cidade. Noto, pela quantidade de sombras andarilhas projetadas na tela verde, que o dia já acordou faz tempo. Afasto as moscas que me rodeiam, coço a carne ressecada com as unhas sujas e, agachado, rastejo feito um quadrúpede até a boca da minha caverna. Rasgo o zíper de baixo a cima para poder apreciar por entre as frestas dormentes dos meus olhos o que oferece a luz da manhã, temperada com o sopro frio do que restou da madrugada. Enquanto as pupilas se dilatam a fim de se acostumarem com a claridade, um café frio de vozes abafadas é servido em minhas xícaras auditivas, formando uma espuma espessa de futilidades, as quais nunca tive e jamais terei a oportunidade de provar. Nem sei se as quero. Provavelmente seja o preço pago por essas almas. Atravesso o zíper como se fosse um ser parido a seco em meio ao caos, para dar meu corpo a tapa mais uma vez, mas sem o choro azedo de um recém-nascido. Há tempos que meu chorar não atrai colo de mãe. Ainda assim, sinto a mão pesada do mundo a cada parto. Ergo-me sem a mesma pressa que me passa diante dos olhos, como se os que a carregam fossem pedaços de carne numa esteira de moer. A brisa fresca atravessa o emaranhado dos meus cabelos para, em seguida, se dissipar sutilmente, assim como a multidão que se repõe infinitas vezes. Os pés, indecisos, não sabem se vão ou se ficam, e para onde. Diante da tela cinzenta, a mesma cena de todas as manhãs se repete, feito as imagens condenadas à repetição de um praxinoscópio. Gente apressada, carros, fuligem, fumaça, sirenes, faróis, sinais da cruz diante da igreja, meros gestos automáticos, bem distantes de Deus. Vida frenética ante a minha, patética. Uma cidade ereta, repleta de gametas fundidos que um dia começaram a correr e nunca mais pararam. Trocariam a celeridade pela vida, se percebessem que ela não se escondeu no futuro. Escravos da perpetuação é o que somos. Vida eterna fragmentada. Ergo a vista. Sinto-me como o personagem que escapou da caverna de Platão e descobriu que as sombras que via e as vozes que ouvia eram ilusões fugidias da realidade. Meras quimeras humanoides. Mas não há ninguém para quem eu possa contar que o que eu vi era real, a verdadeira ilusão. Ninguém para me dar ouvidos, nem lá nem cá. Apenas vultos, envoltos em fantasias. Daqui de baixo dá para ver o pouco que resta do céu. Também das aves, que preferem não disputar espaço com as gigantes de metal que rasgam o azul cinzento em horários quase certos, ou com as barulhentas máquinas voadoras de voo baixo que simulam libélulas a vigiar a cidade para abastecer o sensacionalismo. Restam os pombos, preguiçosos, que preferem caminhar em busca de migalhas, por clareiras seguras que se abrem vez ou outra em meio à densa floresta galopante.
Sobre as cinzas de árvores mortas brotaram arranha-céus, gerados com um sêmen composto de água, cimento e brita, e ejaculado pela ganância que penetra com violência por entre as pernas da conivência. Não passam de ninhos de indivíduos em linhas retas, amontoados em inúmeros galhos sobrepostos, secos e álgidos. Daqui de baixo, espio pelas poucas frestas que restaram, como se espreitasse através dos buracos de fechaduras. Passam aeronaves, passam nuvens, passam mentiras, passam os dias, passa a vida. São raros os raios de sol que conseguem descer para acariciar o chão. Desceria Deus para ver os seus? Daqui de baixo, nem imagino o que se passa lá em cima. Não no céu, não. Nas mentes, nos escritórios suntuosos de quem fez isso tudo. Eles que fizeram cálculos, fizeram os carros, as ruas, os edifícios, a pressa, a depressão, a esmola e, no sexto dia, as horas felizes para sufocar suas dores. Copos cheios, corpos vazios. E então ficam a contar os segundos que restam até a próxima segunda. Uma bomba relógio prestes a explodir e espalhar cacos de ansiedade por toda a parte. Melhor para mim que não tenho segunda nem dia santo. Meu calendário é uma linha reta, sem horas felizes ou tristes. São horas apenas. Horas em busca do pão de cada mísero trecho dessa linha. Hoje acordei com a luz do sol. Porém, há dias em que é a escuridão quem me recebe. Nesses dias, sou um dos vultos, uma das sombras que se fundem à escuridão da noite. Daqui de baixo, eu vejo apenas uma mísera parte do céu que eles limparam. Limparam a seu modo e tingiram com as cores do progresso. A sujeira atiraram para cima do tapete, recobre as calçadas e fede. Fizeram o luxo e o lixo e fizeram a mim. Sou parte dessa construção, do desenvolvimento. A parte invisível, mas necessária da cidade. Eu que sou parido a cada dia para um mundo que não me vê. Por vezes, chego a agradecer por, ao mesmo tempo, fazer e não fazer parte disso tudo. Ao menos, tenho a liberdade como companheira. Quer saber? Só por hoje, não vou me unir ao bando. Retorno à minha caverna e conto a verdade para mim mesmo, já que os vultos escolheram a mentira.